no episódio de hoje do Desafios Poéticos, 24 de junho de 2025, dia do primo de Jesus, do filho de Isabel, do antecessor de nosso Senhor, do Batista, do santo que batizou Jesus, São João Batista, São João do Carneirinho, padroeiro do meu querido Açu. Que nosso João Junino abençoe todos os lares, com a fartura do roçado, com a fé em nosso Senhor e com sua fidelidade. Vamos acender nossas fogueiras, igual sua mãe fez, para avisar Nossa Senhora do seu nascimento. A partir de agora, apreciem toda a nossa tradição nordestina, nossa fé e nossos costumes, através das glosas, dos poemas, da poesia, dos poetas e poetisas desse chão junino, nas declamações dessa turma boa, no mote da minha autoria, onde digo: acendi minha fogueira para festejar o São João. Apreciem e compartilhem, sem moderação. Um cordial abraço do poeta açuense potiguar, George Henrique. Hoje vamos celebrar. Você está convidado para nesse dia sagrado no meu arraial brincar. A festa já vai começar. É grande a satisfação. Está viva a tradição nessa festa verdadeira. Acendi minha fogueira para festejar o São João. George Henrique, de Açu, Rio Grande do Norte, a terra dos poetas. É de fato especial o mês de junho no Nordeste e nossa gente se reveste de um sorriso sem igual. Dançam, vibram no arraial repletos de animação. É grande a celebração nessa festa verdadeira. Acendi minha fogueira para festejar o São João. Nessa data de alegria comemoro com carinho, pois o amado pai Joãozinho também nasceu nesse dia. 70 completaria se estivesse em nosso chão, mas vive no coração da nossa família inteira. Acendi minha fogueira para festejar o São João. Cléber Duarte. O milho foi descascado, 10 pamonhas foram feitas, além de mais 3 receitas para esse dia sagrado. E no momento esperado, dancei forró no salão e lancei um foguetão. Como manda a brincadeira, acendi minha fogueira para festejar o São João. Maria Antônia de Tuparetama, Pernambuco. Gosto da festa junina, na minha terra natal, forró tradicional, da cultura nordestina. Ao som de uma concertina, vou dançar shot e baião, na maior animação. Embalado a noite inteira, acendi minha fogueira, para festejar o São João. Rosa de José Dantas, de Pombal, Paraíba. De madrugada acordei, pro terreiro preparar, o cenário organizar, de um arraiá que sonhei. As bandeirinhas colei, mandei fazer um balão, um bom cantor do sertão, zabumbeiro e sanfoneira. Acendi minha fogueira para festejar o São João. Poetisa Tereza Machado. Preparei o meu espaço para festejar o santo que me protege de um tanto quando tenho um embaraço. Com São João eu tenho um laço que garante proteção. Danço e canto meu baião nessa festa de primeira. Acendi minha fogueira para festejar o São João. Marcondes Santos. Feito Isabel, eu mandei acender um fogaréu pro lume subir ao céu e avisar que também sei. Faço parte dessa grei, venho honrar a tradição, anunciar no sertão a mensagem verdadeira. Acendi minha fogueira para festejar o São João. Jomaçã, Juazeirinho, Paraíba. Evoquei o meu passado e tudo voltou à mente.
No salão, bastante gente e meu esposo ao meu lado, com ares apaixonado, me puxando para o salão. Em meio à recordação, eu me levantei ligeira, acendi minha fogueira para festejar o São João. Zefinha Santos, de Caicó, Rio Grande do Norte. O mês de festa junina, animando meu Nordeste, roupas coloridas veste, homem, mulher e menina. Já peguei a lamparina, a lenha tem de montão, fazer grande fogueirão e dançar a noite inteira. Acendi minha fogueira pra festejar o São João. Patrício Fernandes, Cruzeiro RN, Mote George Henrique. Feliz em meu ambiente e a fogueira em minha casa. Carne e milho sobre a brasa, o povo todo contente, arrasta-pé lindo e quente, ouvindo o Rei do Baião, com Marinês e a Cisão e tomando uma brejeira. Acendi minha fogueira para festejar o São João. Mote George Henrique, Glosa, Raimundo Gonçalves de Mesquita, Baraúna, RN. Fui cedinho pro roçado, colher feijão verde e milho, coloquei tudo no trilho, sou roceiro preparado. Tem milho cozido e assado, pamonha num caldeirão. No terreiro tem clarão de lenha de catingueira. Acendi minha fogueira para festejar o São João. Francisco Rufino, Açu, Rio Grande do Norte. Está tudo preparado para minha festa junina. Tocador de concertina, todo mundo convidado. Tem canjica, milho assado, queima de fogos, balão. Vai ser grande animação, vai ter dança a noite inteira. Acendi minha fogueira para festejar São João. Mote Jorge Henriques e uma de Souza, Manaus. Foi feita de marmeleiro, tem mulungu e favela, com certeza o clarão dela não vai caber no terreiro. Contratei um sanfoneiro, já preparei o salão, vai ter muita animação, forró bom a noite inteira, acendi minha fogueira para festejar o São João. Luiz Gonzaga Maia, Limoeiro do Norte, Ceará. O quentão já na panela, tem canjica e rapadura, a quadrilha sem frescura chama a moça da janela. Quer dançar com a donzela? Remende-se de emoção, o forró e a animação vai seguir a noite inteira. Acendi minha fogueira para festejar São João. Poetisa Mel, da Academia Catarinense de Cordel. Já está tudo preparado para uma bela festança. Hoje eu vou cair na dança num forró bem animado. O salão todo enfeitado, repleto de animação. Já tomei um bom pifão para cair na brincadeira. Acendi minha fogueira para festejar São João. Arnaldo Mendes Leite, da Academia de Cordel, do Vale do Paraíba. Estou bastante animada, pois quadrilha vou dançar e as comidas degustar na praça toda enfeitada. A festa tem criançada no parque de diversão. Vou à missa e procissão, curtirei a noite inteira. Acendi minha fogueira para festejar São João. Rosa Chaves, de Apodi, Rio Grande do Norte. Uma festa sem igual, com quadrilha para dançar. Já escolhi o meu pá, também fiz meu arraial. E vai ser sensacional o arrasta-pé no salão. Xote, forró e baião, quero ver subir poeira. Acendi minha fogueira para festejar o São João. Adeilza Pereira, Serra Talhada, Pernambuco. Colocando a fantasia, a tristeza mando embora. Ao lado de quem me adora tem quadrilha e poesia. Um sanfoneiro me guia para dançar um forrozão. Brasas vão queimando o chão, junto toda a cabrunheira. Acendi minha fogueira para festejar o São João. Mote George Henrique, Glosa Jaciro Caboclo, Coronel João Pessoa, Rio Grande do Norte. O balão sobe ligeiro,
o forró vai começar. Cheiro de quentão no ar, é São João o mês inteiro. Meu coração é festeiro, bate forte de emoção, trazendo essa tradição, pois também sou forrozeira. Acendi minha fogueira para festejar o São João. Raniela Mamede, a psicóloga poetisa. Festa tradicional tem hoje no meu terreiro, com zabumba e sanfoneiro num forró original. Tem ralabucho afinal, movida pingue e quentão. O chão batido é salão que vai levantar poeira. Acendi minha fogueira para festejar o São João. Glosa Batista Rufino, declamação Francisco Rufino. E para você que nos acompanhou até aqui, meu forte abraço e até o próximo episódio, se assim São João Batista permitir.